Se você curte jogos, você vai gostar do vídeo de hoje. Eu quero mostrar para vocês o controle GameSir T1S. Este controle serve tanto para jogos em celulares, como também para jogos em computadores. Então, fica no vídeo e confira mais sobre ele. O controle, ele veio nesta caixa, você pode até perceber que a caixa está danificada. Eu acredito que essa danificação foi no processo de envio, porque eu comprei ele no AliExpress, então né, foi um produto importado. A empresa GameSir não tem aqui no Brasil fabricação. Você até consegue comprar em sites brasileiros o controle, mas ela mesmo não está presente aqui no Brasil. Então eu acabei importando ele do AliExpress e vou abrir aqui a caixa para vocês verem como ele vem. Primeiramente vem o manual não é brasileiro. Eu acredito que não tenha, porque eu comprei esse controle já faz mais ou menos uns 2 anos. E como eu também importei ele, ele vem em algumas línguas, né? Ele chega a vir aqui em mandarim, até em inglês, mas o português mesmo não há. Aqui é o controle, ele vem dentro dessa embalagem de proteção dele. Já falo da estrutura dele. E por fim, na parte de baixo da proteção do controle, vem um cabo. É um cabo curto para carregamento, não vem, né, algum carregador para ele. Você vai ter que ter um portátil que conecte o plug USB para você poder carregar. A porta dele é USB também, que vocês podem ver, ó, GameSir, é da GameSir. Mas tá, vou aqui então apresentar o controle para vocês. Vou deixar esse aqui de lado, que não é o foco do vídeo. Olha, aqui é o controle. Vocês conseguem perceber que ele tem um modelo do controle de PlayStation 4. Eu acho ele um controle muito bonito, um acabamento legal. Vocês percebem que é um plástico, mas é um plástico resistente. É um plástico de qualidade boa. Ele não é liso, ele é meio áspero, facilitando, no caso, na hora de você estar manuseando, jogando e acontecer de sua mão soar, você não tem dificuldade para continuar no manuseio. Você ainda vai continuar tendo um bom manuseio. Como eu falei, né, eu já estou 2 anos com ele, mas o controle ainda continua sensacional. Eu jogo com uma certa frequência e não vejo nenhum problema ainda nele. Está bem estruturado, a qualidade dos seus botões continua muito boa. Ele tem alguns botões a mais que eu já irei explicar o motivo de algum deles, outros eu não consegui realmente ver a necessidade, mas vamos ainda para alguns detalhes do aparelho. Uma coisa legal de se falar no controle é os seus botões também L2 e R2. Ambos os botões, ele tem um certo nível de pressão em determinados jogos. Jogos, por exemplo, de tiro, você consegue ter um controle de pressão, de mais, por exemplo, mais tiro, menos tiro, por ele ter essa alavanca um pouco mais alta. Vocês conseguem perceber aqui? E ele, aqui dentro do controle, ele tem um nível de sensor aqui dele, que ele sabe quando está sendo bem pressionado, meio pressionado, e ele vai fazendo esse controle e você vai conseguindo perceber isso na hora do jogo. Ele é um controle bonito, eu acho um controle com bom acabamento, um controle bem legal. Aqui na parte traseira dele também, nós temos o botão reset. Eu nunca precisei utilizar, mas caso você algum dia necessite, ele está nesta área. Aparelho bem bonito. E aqui na parte da frente dele, você ainda consegue ter o suporte para você colocar o celular. Ele é um suporte ajustável, dependendo da largura do celular. Então você consegue aqui, ó, aumentar ainda para pressionar de forma adequada. Na parte de baixo, ele tem o suporte para prensar, fixar o celular aqui. E eu quero até aqui tentar mostrar para vocês, ó. Aqui na área de suporte de baixo, ele tem um relevo de plástico aqui, que é para ajudar a não danificar o seu aparelho smartphone. Aqui na área de dentro, ele vem com o símbolo de cada sensor de conectividade que vai estar presente, que, como eu falei, ele serve tanto para computadores como para celulares. Tem um porém também, ele também serve para PlayStation 3, porque, né, é um modelo um pouco mais antigo, como eu já informei antes, então ele ainda tem acessibilidade, portabilidade para o PlayStation 3, que hoje em dia eu sei que muitos não utilizam mais, mas vale ainda assim ressaltar caso você ainda utilize. E por fim, ele vem com o seu plug.
de wireless, que ele funciona por Bluetooth, mas no computador você consegue colocar o wireless e esse wireless vai ser uma forma também de conectividade para o seu computador, tá legal? Agora eu quero ligar aqui o aparelho para vocês verem como ele é. Deixa eu colocar aqui o plug no local, beleza? E vamos lá, quero ligar aqui para vocês verem, vou deixar aqui aberto para vocês verem. Eu vou botar no modo geral, ó, ele fica de formato colorido, cada botão representando a sua cor, e ele tem aqui também a carga de bateria. Como este controle está totalmente carregado, ele está com os quatro pontos completos. No período em que você estiver utilizando, você vai percebendo que os pontos irão diminuindo, significando que a bateria do controle está acabando. Vocês conseguem ver aqui também, ó, tá vendo que ele está piscando? Essa piscada que fica dada constantemente significa que o aparelho não está conectado com nenhum tipo de outro aparelho eletrônico, tá? Mas eu já, daqui a pouco, quando eu conectar, vocês vão ver que isso vai mudar. Olha, em questão da bateria, eu já consigo jogar com este controle com carga completa mais ou menos umas 26 horas. Eu não vou poder assim agora ser específico para vocês, porque foram jogados ao longo de determinados períodos, né? Vários dias, que eu imagino que foi mais ou menos esta quantidade de hora. Mas assim, é tranquilo, você na hora de carregar vai demandar mais ou menos umas 8 horas. Então, por exemplo, se você jogou uma noite, quer jogar no outro dia de manhã, você coloca para carregar no período em que você estiver dormindo, que a recarga praticamente, se não estiver, vai estar completa. Tá legal? Mas eu vou agora pegar aqui o meu celular, que eu quero mostrar para vocês como é conectando o controle pelo celular e depois no notebook em jogos. Trouxe o celular aqui e para você conseguir conectar o seu controle no celular, a primeira coisa que você precisa fazer é você ligar o seu Bluetooth. O meu Bluetooth aqui, ele já está ligado, e você também liga aí o seu para conseguir conectar. Aí você, no controle, para você conseguir ver a opção de controle de Android, você vê esse símbolo aqui, ó. Tá vendo esse símbolo? É um símbolo de Android, que significa que o controle vai conseguir acessar o celular. Também tem para iPhone, tá, pessoal? Essa maçã aqui é iPhone, significa que você vai conseguir conectar no iPhone. Como você faz? Você liga, ele tem aqui o seu botão de ligar, você vai pressionar o botão de ligar com o botão A. O botão A significa Android, vai ser o botão de Android. Vou segurar então o ligar mais o botão A, olha só. Tá vendo? Ficou aqui verde o símbolo de Android. Agora ele está tentando conectar, mas ele não vai conseguir. Você vem aqui então no seu aparelho celular, você pressiona no símbolo do Bluetooth. Eu acabei aqui desligando, liguei de novo e ele vai procurar. O meu, ele já estava aqui conectado. Eu vou tirar ele, vou remover ele daqui, desparear ele, para ver como ficaria. Ele ficaria dessa forma, tá vendo? GameSir TS1. Quando eu conectar, ele vai vibrar. Eu vou botar aqui na mesa para vocês perceberem ele vibrando. Olha só. O celular vai falar: teve um pedido para pareamento. Você vai clicar em OK para deixar parear. E olha só, ele vibrou. Eu vou fazer de novo. Eu vou desligar o meu Bluetooth. Vou colocar o meu Bluetooth novamente. E quero que vocês percebam que ele vai vibrar e o botão vai ficar verde direto. Não vai ficar piscando. Olha só. Viu que o controle mexeu? Porque aqui ele vibrou. Agora ele está pareado. Mas além de estar pareado, você ainda consegue fazer uma outra coisa aqui, que é você ter um mouse para o controle. Aqui no meu celular não fica muito legal, mas no seu aparelho talvez funcione bem. Olha só, tem outros símbolos aqui, né? Entre um deles tem esse X. Esse X é de computador, mas aí nesse caso ele vai se transformar um mouse no seu celular. Para isso, teria duas opções: ou você desligava de novo e segurava com o X e pareava, e assim ia conseguir conectar, ou você, com ele já ligado, você segura aqui, ó, no Select e pressiona o botão X. Tá vendo que ele alterou? Agora ele está no botão X e ele vai agora aparecer aqui para mim o mouse. Olha só, tá vendo? O mouse está funcionando. Até que neste momento ele funcionou bem. Outros testes que eu já fiz, ele não funcionou legal, mas que bom que agora ele tá pegando bem, tá pegando legal. E agora você consegue manusear. Vou deixar aqui um pouco
para baixo aqui e o controle aqui mais acima para vocês perceberem, ó. Você consegue manusear pelo analógico o seu celular tranquilamente. Você vai apertando aqui um botão para sair daqui daquela área, ó, e ele volta, tá vendo? E assim eu vou conseguindo mexer nas configurações do aparelho. Vou aproveitar que eu já estou aqui com ele conectado no mouse. Vamos fazer então agora aqui um teste para ele entrar nos jogos. Vamos ver se eu consigo aqui rapidão. Ó, vou mudar aqui para outra área, que o foco do vídeo é jogo, não é? Então vamos testar jogos. Pessoal, só um lembrete. Este controle não são todos os jogos que têm portabilidade. Para ter portabilidade, a desenvolvedora do jogo, ela tem que fornecer essa possibilidade para você conseguir utilizar um joystick. Os jogos que eu vou aqui mostrar agora, ele tem essa possibilidade. Possa ser que algum jogo que você queira não tenha. Então, infelizmente, não vai ter o que fazer, vai ter que jogar no celular mesmo. Mas aqui eu vou mostrar para vocês primeiro o Dead Effect, mostrando que vai pegar tranquilo. Não vou jogar muito, porque não é o objetivo. O teste de jogos, e sim mostrar que está pegando. Vamos esperar aqui carregar. Carregando, eu volto com vocês. Voltei, o jogo aqui entrou. Pessoal, olha só, uma coisa também que é importante falar. Ó, tá vendo que o mouse está aqui no jogo? Eu não vou conseguir jogar nesse formato de computador. Eu tenho que alterar novamente para o modo de Android, que agora eu vou estar no jogo, tá vendo ali, ó? Que agora eu consigo manusear aqui no jogo. Mas eu quero aqui mostrar para vocês também como vai ficar o celular no suporte. Ó. E olha aí, ó, tá vendo? Controle, como é que fica? Fica muito, muito show, firme. Não tem, ó, problema de cair, não vai cair. Eu estou utilizando aqui um Galaxy A71. Ah, eu quero até que mostrar aqui, lembrar para vocês que eu já fiz um vídeo falando sobre o Galaxy A71, sobre tudo que eu achei sobre ele, viu? Eu vou deixar até aí na tela mostrando para vocês, caso depois vocês, quando acabarem de ver o vídeo, queiram saber um pouco mais sobre esse aparelho. Mas vamos voltar aqui. Eu vou entrar aqui para jogar e mostrar bem rápido o jogo em funcionamento. Quando carregar, eu volto com vocês. Voltei, o jogo aqui está funcionando, como vocês podem ver, ó, eu estou aqui me movendo e tá tudo funcionando, tudo acontecendo tranquilamente aqui dentro do jogo. Olha só que legal. Eu vou dar aqui uma cortada, vou pegar uma arma e vou mostrar como é que fica a área de manuseio do controle. Beleza, pessoal? Tô aqui de volta, consegui aqui. E olha só, eu quero aqui mostrar para vocês, ó. Tá vendo? Ó, eu vou mostrar aqui no lado, ó. Tá vendo? Eu pressiono e ocorre a ação. Então, fica bem mais agradável conseguir jogar pelo controle. Pessoal, eu vou fazer o teste no celular apenas neste vídeo, beleza? Vamos então para o computador, para o vídeo não ficar muito longo. Eu trouxe aqui agora o computador para mostrar para vocês como conectar o controle. Como eu falei antes, aqui na área do meio, nós temos o plug do wireless que você conecta na porta USB do seu computador. Eu vou conectar aqui no meu notebook. Está agora conectado. Agora você consegue manusear o computador e jogar nele através do controle. Você segura o botão de ligar, mas o A, ele vai entrar no modo Android, tá vendo? Quando está no modo Android, você consegue fazer praticamente nada, né? Mas quando você clica com Select e no X, ele vai mudar para o computador. Só que além de mudar para o computador, para você conseguir jogar, olha ali na minha tela, ó. Eu consigo manusear o mouse através do controle. Selecionar com A para uma opção também. Ó, tá vendo que ele estava azul, agora não está mais. Agora eu selecionei a pasta em si. Se eu agora for de novo no local e apertar o A, eu vou estar selecionando, tá vendo? Acabei de apertar o A, selecionei para o arquivo que eu queria. Então, assim você consegue fazer o manuseio, nem precisa usar o mouse nem nada, quando você for jogar pelo computador com o próprio controle. Não faz isso apenas ligando o controle e segurando o X, que vai ser essa mesma luz no símbolo, porque você não vai ter essa opção de manusear o mouse. Mas se você ligar com A, você vai para Android, volta para o X e tem essa funcionalidade. Mas, pois bem, agora eu vou botar aqui o jogo para rodar e mostrar que ele está funcionando junto com o controle. Vou entrar aqui.
Quero mostrar aqui para vocês na hora como vai ser feito. Ó. Cliquei duas vezes. Beleza, jogo entrando. Esperar aqui voltar ele carregar todo para mostrar para vocês. O jogo que eu escolhi foi o Resident Evil 4, né? Um jogo clássico dos games. É um jogo que eu gosto muito. Deixa aí até para mim nos comentários o que, que você acha desse jogo. Se já jogou, se também é fã da série, comenta aí para mim. Mas ó, eu vou aqui mostrar o que tá funcionando, tá vendo? Eu estou selecionando aqui um botão e ele está alterando lá no jogo. Vou botar aqui o jogo agora para rodar e mostrar que ele está realmente pegando normalmente. Ó, tô dentro do jogo e olha só, jogo pegando tranquilamente, tá vendo? O jogo tá aí, ó, pegando tranquilamente. Então, como vocês podem ver, funciona e funciona bem legal. Aí, ó, mirando, fazendo o que eu quiser. Beleza, galera? Então, aqui no controle, tudo certo, também no computador. Agora, uma outra dica que eu queria aqui passar para vocês, e essa você consegue fazer com o computador, você consegue fazer com o celular, e o melhor de tudo, você nem precisa desse controle aqui, que é se inscrever neste canal. Não se esquece de se inscrever se você é novo por aqui. Curte esse vídeo se gostou também. Comenta para mim o que, que você achou deste controle. É porque isso é muito importante também saber a opinião de vocês, beleza? E aí, o que achou do GameSir T1S? Eu espero que tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Um forte abraço. Fiquem com Deus. Tchau, tchau.